está passando para vocês, arremesso. O arremesso na quadra está ponto de 2 e 3, né? Está jogando no aro. Aqui, vou estar passando para vocês, são dois baldes e uma lata de leite ninho, tá? Nós vamos estar iniciando o balde maior, um ponto. Balde do centro, dois pontos. E a lata de leite ninho, três pontos. Toda vez que vocês vão iniciar qualquer tipo de atividade, procura estar aquecendo antes, tá bom? Nós vamos estar iniciando agora o aquecimento e depois vamos lá para o procedimento à atividade. Braço direito alongou, estica, segura o cotovelo, 10 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou, braço esquerdo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esticou o braço direito aqui, ó. Segura na ponta dos dedos e força para trás, na altura do ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Braço esquerdo. Segurou na ponta dos dedos e força para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Mão para baixo e força. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Braço direito, forçou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, vamos lá. O que trabalha o arremesso do basquete, tá? Então, aqui, as cestas, né? Então, coordenação motora, tá? Senso de direção, mira e noção espacial, tá? Eu vou estar usando, tá? A cesta maior, papel higiênico. A cesta do meio, de dois pontos, peguei um coraçãozinho de pelúcia, tá? E a cesta de três pontos, da lata de leite de ninho, eu amassei um papel para estar arremessando, tá bom? Eu vou estar começando com 2 metros para estar arremessando, tá? E aí depois vocês podem estar chegando para trás, 3 metros, 4 metros, para estar arremessando, tá bom? Que aí vai aumentando a dificuldade, tá bom? O objetivo aqui, tá, da brincadeira é aquele que conseguir mais pontuação é o vencedor. Lembrando que cesta maior um ponto, cesta do meio dois, e a lata de leite ninho 3 pontos, beleza? Então, ó, faz a base do arremesso, concentração e arremessou, beleza? Um ponto, cesta do meio, 2 pontos. O papel agora, três, hein? Errei. Beleza, galera? Vamos lá, chama o pai, a mãe, os irmãos, simbora fazer a atividade.